meu aqui, chamado... Eu não tenho nome, não. Tá? Céu azul, cores vivas. Você rindo de alguma coisa ou alguém que está à esquerda do fotógrafo. É talvez domingo. É claro que essa sensação de perda não está na foto, não. Não está na imagem extremamente, absurdamente nítida. E se fosse menor a claridade, ou se estivesse sem foco ou tremida, ou se fosse em sépia, ou preto e branco, talvez a foto não doesse tanto. Você, as gargalhadas. O motivo você não lembra. A foto é muito boa. Naquele tempo você ria à toa, você lembra. Você ainda era vivo.